Rapaziada, usando o cupom TRIBONEIRA, você tem 1 dólar de bônus, sem precisar depositar nada, no site do CSGOFET. Então acessa o primeiro link da descrição, usa o cupom TRIBONEIRA e ganha esse dólar pra tu ganhar muito dinheiro lá. Tamo junto. Calma aí, não consigo pegar o clipe ainda. Anda de novo aí essa giromba, mano. Anda de novo aí. Cadê? Manda aí. Aí, achei. Relatos do Alan jogando LOL. Calma é. cuidado com as palavras, mano. Cuidado com as palavras, mano, tá? Eu já transmiti LOL, sim é verdade. Já transmiti. Agora Inclusive era o Alanzoca jogando, lembra? Eu transmiti um campeonato lá na CCXP ou na GameXP que tinha um Alanzoca jogando. Salve, galera. Salve, um você pra... primeiramente fala certo, jogando não, dando um show, né? Dando uma aula de League of Legends, né? Eu posso falar a verdade, chat? Se isso realmente aconteceu, não tem recordações nenhuma. Onde que eu joguei LOL na Comic Con, mano? Isso aconteceu mesmo? Era outro Alan, cara. Era um multiverso. Eu não lembro disso acontecer. A única vez que eu me de jogar LOL foi no 1 de abril, mano. Onde que eu joguei LOL na Comic Con, mano? Eu acho que o Gaulês tá, porra, usando alguma, algum tipo de entorpecentes aí, mano. Onde que eu joguei LOL na Comic Con, chat? Comic BGS, sei lá. É. Aí teve falar que eu nunca joguei LOL. Pois é, não, eu já joguei no meu canal de LOL. Tô falando fora do meu canal de LOL, nunca joguei mesmo. Né? Você acha, mano? Eu tenho um canal de LOL fechado para membros, onde eu dou dicas. Você acha que eu vou dar minhas dicas publicamente?